Amém. We have some new faces here this Sabbath. Vejo que nesse sábado temos algumas pessoas diferentes, pessoas novas, então sejam todos bem-vindos. I'm not sure if everybody here today understands what's going on in the movement at the moment. Eu não sei se todos que estão aqui hoje, estão compreendendo o que realmente está acontecendo hoje no Is movimento. there anybody here who does not know that we're in a severe shaking at the moment? Será que tem alguém aqui que não entende, que não sabe, que nós estamos passando por uma sacudidura The severa Ministry of agora? Future for America Que no longer works with us. o Ministério Future for America não trabalha mais com a gente. Is there anybody who didn't know that? Tem alguém aqui que não sabe disso? Que não sabia disso? One person. Uma pessoa. Couple of people. Algumas pessoas aqui. So a few of us are Então, not familiar with the latest information that's happening in our para movement. alguns de nós que não estão familiarizados com as últimas informações que I aconteceram no guess this is the movimento, benefit of being isolated because of a language barrier. eu acho que esse é um dos benefícios por estar isolado It por has causa da língua. advantages and disadvantages. Tem vantagens e desvantagens também. So, for those who are not aware of what's happening, Então, para aqueles que não estão I'm cientes do hoping que that está you are acontecendo, aware. espero que Especially você because esteja earlier this atento year, do que está acontecendo, que no início Elder Jeff, desse ano, Pippinger, officially announced his retirement. no começo desse ano, o ancião Jeff Pippinger anunciou que iria se aposentar. Were you aware of that? Vocês sabem disso? Estão todos conscientes disso? Those people who put their hands up a moment ago. Essas pessoas que levantaram suas mãos sabiam disso? So, following that retirement announcement, Então, seguindo a sua aposentadoria, que ele anunciou a sua aposentadoria, he made a public declaration that someone else would be the leader of this movement. ele anunciou publicamente que outra pessoa seria o líder do movimento. And you'll know that he appointed myself. E você sabe que ele estava se referindo a mim. Everything appeared to be going well right into the summer. Até o verão, tudo parecia estar indo bem. Until last week. Até a semana passada. So we had a major camp meeting in Germany last week. Então, tivemos uma grande campal na Alemanha semana passada. And the outcome of that camp meeting is that Future for America have separated themselves from the rest of the movement. Então, acabou acontecendo nessa campal que Future for America acabou se separando desse movimento. I'm not aware of any other ministry in the world that has associated itself with Future for America. Eu não conheço alguma outra organização, algum outro ministério ao redor do mundo que está associado ao Future for America. Every single ministry across
across the world was represented in Germany, except for the ministries in Africa who weren't able to attend. Cada movimento ao redor do mundo estava sendo representado na Alemanha, exceto alguns ministérios da África. E todos esses movimentos aceitaram e estavam de acordo com o movimento do clamor da meia-noite, essa mensagem do clamor da meia-noite. Essa mesma mensagem que Future for America estava aceitando, até estava de acordo até uma semana atrás. Então, Future for America se posicionou falando que eles não acreditam mais, não estão mais de acordo com a mensagem do clamor da meia-noite. Eles têm um número de razões por que eles não aceitam essa mensagem. Eles têm várias razões do motivo que eles não aceitam mais esta mensagem. E os estudos que nós estamos tendo aqui nessa semana falam um pouco desses problemas. Não apenas as minhas apresentações, mas as apresentações de outros palestrantes também abordam isso. Quando a gente começou essa semana, eu alertei a todos que se esse fosse apenas um problema de doutrina, seria muito mais fácil conseguir saber quem tem a verdade e quem está no erro. O problema é que isso acabou se tornando pessoal. E as pessoas têm usado questões, problemas de debate para desqualificar seu oponente. E essa técnica ou esse método está sendo implantado pelo Future for America para trazer medo para a mente e os corações das pessoas, para aceitar as verdades que nós temos ensinado agora, estamos ensinando agora. Então, se você vê pessoas usando ataques pessoais, na minha opinião, isso é o motivo que as pessoas fazem isso, é porque elas não têm uma mensagem, não têm uma doutrina, um argumento para argumentar. Então, isso quer dizer, é um indício que a pessoa, que essa mensagem é tão fraca que eles não têm nenhum argumento para enfrentar. É muito fácil chamar alguém de mentiroso. Mas eu acho que isso é um problema de perspectiva. São problemas de alguns desentendimentos. Cada um tem a sua vida privada. Você interage com seus amigos, com sua família. E eu não tenho nenhuma ideia de que tipo de interação é essa que vocês têm. Então, se você passa por alguma dificuldade e você acaba tendo algum problema com seu amigo, cada um vem a mim e diz que o outro está mentindo ou que essa pessoa é má. E como eu posso saber quem está falando a verdade e quem não está? Vocês já tiveram nessa situação antes? Não ajuda, não é de grande ajuda. De dar uma perspectiva de informações e problemas privados e usar isso como evidência de que alguém está errado. Porque o que você precisa saber é perguntar a perspectiva da outra pessoa, que aí você vai ter uma visão diferente do que está acontecendo para não ficar confuso. Nós temos uma mensagem. E essa mensagem está aumentando em seu escopo e breadth.
Nós temos uma mensagem, e essa mensagem só está crescendo com o tempo, e só está crescendo em luz. Se você está nesse movimento já há algum tempo, desde 2014, há 5 anos atrás, quando a gente começou a ter algumas questões grandes, separações do nosso movimento, todos aqueles que saíram do movimento, todos aqueles que saíram afirmaram serem justos e mal entendidos, maltratados. Mas mais do que isso, todos clamavam ter uma mensagem. Todos clamavam serem os campeões da verdade. E um por um, aqueles que saíram, se perderam no caminho e ficou evidente que eles não tinham uma mensagem. E aqueles que restaram nesse movimento receberam tanta luz e que isso, essa mensagem continuou. E isso aconteceu com cada indivíduo, cada ministro que saíram do movimento. Todos nós devemos estar atentos. Estar atentos dos últimos 15 meses. Desde junho, aproximadamente, de 2018. Deus deu uma imensa luz para esse movimento. Nós clarificamos muitos assuntos, muitos problemas no passado. Nós tivemos um claro entendimento do nosso presente. E um entendimento claro sobre o futuro. Pentru că, bineînțeles, la asta trebuia să te aștepți într-o era a strigăturilor la miezul nopții. Future for America inicialmente estava confuso em relação a essas mensagens. Estavam com alguns problemas em relação a essa mensagem. Mas, gradualmente, eles foram aceitando. Outros ao redor do mundo entenderam essa mensagem de forma rápida. Hoje nós nos vemos numa situação que Future for America tomou uma direção separada. E eles não estão mais apegados e entendendo a luz que esse movimento tem. Então, nesse movimento, a gente já falava já há muito tempo sobre a condição laodiceana. Então, se você se basear nas apresentações, últimas apresentações que foram dadas nos últimos 12 meses, você sabe que há uma grande ênfase agora na relação entre Laodicea você sabe que tem uma grande ênfase agora entre a condição da igreja de Laodiceia e de Éfeso. Então, se você está ouvindo as nossas classes durante essa semana, você sabe que eu mencionei isso pelo menos 2 vezes. Quando a gente começou a trabalhar sobre a questão de a estrutura de progressão e de repetir e ampliar, vocês viram que a gente viu a relação entre Laodiceia e Éfeso. Se eu posso, vou rapidamente lembrá-los. Se esse é o primeiro advento, e aqui é Israel antigo.
modern Israel, e esse é Israel moderno, or spiritual Israel, ou Israel espiritual. The Bible teaches that there are seven dispensations. A Bíblia nos ensina que aqui existem sete dispensações. Found in Revelation chapters 2 and 3. Que a gente encontra em Apocalipse 2 e 3. Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. As sete igrejas, Éfeso, Esmirna, e assim vai. Todos nós sabemos disso. Os nossos pioneiros, pelo menos alguns deles, entendiam que a experiência dessas sete igrejas aconteceu também na experiência do Israel antigo. Mas eles nunca tiveram uma metodologia para demonstrar isso. Nós agora temos. Você pode mostrar como você vai da progressão na dispensação 1, essa dispensação 1 e a dispensação 2. Mas porque aqui é Israel e Israel, você pode ir de progressão, de repetição, dessa progressão de repetição e ampliação. Portanto, você pode ver que eles também passaram pela mesma experiência. Então, essa observação pode ser explicada e refinada de diversas formas. Ellen White speaks about it in Acts of the Apostles, chapter 5. Ellen White fala sobre isso em Atos dos Apóstolos, capítulo 5. Nós sabemos que a igreja número 1 é Éfeso e a igreja número 7 é Laodiceia. E porque isso se torna difícil é que quando a gente começa a procurar entender nossa história, o que que acontece? Esse aqui é o primeiro advento. E nós sabemos que leva ao segundo advento. Primeiro e segundo é uma progressão. Mas advento e advento são o mesmo. Nós discutimos várias vezes nas nossas classes e você deve estar familiarizado agora. A dispensação antiga e a dispensação moderna. Progressão. Mas é Israel. E então Israel, o que é uma repetição. Então, quando a gente vê isso, sabemos que no primeiro advento, a igreja está numa condição laodiceana. E no segundo advento, a igreja está numa situação idêntica. Nós entendemos isso através da repetição e ampliação. A frase que vocês devem estar mais familiarizado é linha sobre linha. Então a gente pode pegar essas sete experiências e levá-los ali para trás. Mas tem um princípio muito importante que Ellen White coloca em Atos dos Apóstolos, capítulo 5, que nos ajuda a entender o que está acontecendo na nossa história. E é o seguinte: você pode ver que eu peguei essas duas histórias. E no inglês se fala to butt join. É quando você coloca duas coisas, uma perto da outra. Então, essas duas coisas encostam, essas duas histórias encostam. Mas, na realidade, não é bem assim. Na realidade, essas sete e últimas experiências, número sete, que é Laodiceia, não acontece primeiro e depois Éfeso. Ela colapsa.
Eu só vou fazer, eu vou fazer aqui de uma forma simples. Então, Laodiceia e Éfeso colapsam. Se torna, essa verdade se torna muito importante ao considerarmos a nossa própria história. Eu gostaria que a gente focasse nesse ponto. Vamos em Atos do Apóstolo. Atos dos Apóstolos. We'll go to chapter 5. Merge la capitolul 5. In the English it begins on page 47. În engleză ca și la noi 47. Atos dos Apóstolos. 47. Capítulo 5. The chapter title is called The Gift of the Spirit. Em inglês o capítulo é Os Dons do Espírito. Darul Duhului Sfânt. Darul O dom do Espírito. Se você for ali, eu gostaria de apontar algumas coisas. Essa aqui é o diagrama de 1850. Tem bastante informação ali. Mas eu gostaria de pegar sua atenção, chamar sua atenção em Apocalipse capítulo 14, as mensagens dos três anjos. Aqui a gente tem a mensagem do primeiro, segundo e terceiro anjo. Então tudo o que eu gostaria que a gente visse é que conectado a essas mensagens, quando você vai para a última parte do capítulo, que é a história sobre o fim do mundo. O fim do mundo é simbolizado de uma certa forma. É simbolizado através de Cristo e um anjo tendo sickles, é um instrumento de agricultura, que é uma foice. Então, o capítulo fundamental que os adventistas têm sobre o Evangelho Eterno no fim do mundo é baseado num modelo da agricultura, de agricultura. Então, a gente deve realmente entender como o modelo de agricultura funciona. A razão que eu estou mencionando isso aqui é que no Atos dos Apóstolos, capítulo 5, quando fala sobre os dons do Espírito, o dom do Espírito, a simbologia desse dom é dado através da chuva, pela chuva. Então, o dom do Espírito é simbolizado pela chuva. Todos nós deveríamos saber isso. Se você está familiarizado com a história, com essa história no Evangelho, se você está familiarizado com essa história que é dada na Bíblia, ou se você leu Os Desejados de Todas as Nações ou Atos do Apóstolo. Então, começa no inglês, na página 47. Na primeira frase, quando Cristo fez a seus discípulos a promessa do Espírito, estava se aproximando do fim de seu ministério terrestre. Então, Cristo estava perto de terminar o seu ministério, perto da sua morte. Então, ele dá a promessa do Espírito Santo. E você sabe que isso acontece através do Pentecostes. É muito interessante se você ler todo esse capítulo. Mas eu vou pular algumas páginas agora. Se você estiver interessado aí em mais detalhes aqui, acho que em julho ou agosto, we're at a
School of the Prophets in France, and we went through this chapter in detail. Nós, na Escola dos Profetas na França, a gente entrou em detalhes aqui nesse capítulo. So if you're interested in that, it'd be worth your while. Então, se você tiver interesse, seria bem importante você olhar esse estudo. Então, se você ler todo esse capítulo, você vai ver que ela vai mostrar que nessa história aqui, ao a gente terminar o ministério de Cristo e começar o ministério, entrar no ministério dos discípulos, Cristo vai sair, então, e o Espírito Santo vai tomar lugar. Nesse capítulo, é chamado, então, o dom do Espírito. Então, se você vai para João capítulo 20, você vai ver que Cristo começa a derramar o Espírito Santo. Quando ele recebe, né, o Espírito e assopra neles. Isso acontece um pouco antes da cruz. Então, uma vez que eles recebem o Espírito, que Ellen White fala que são apenas algumas gotas antes do derramamento completo, Cristo permanece com eles ali por 4 dias. Ele retorna para o céu. And they go to the disciples go to the upper room for 10 days. Și ucenicii merg în camera de sus pentru 10 zile. And then what happens? Și după aceea ce se întâmplă? The Holy Spirit is poured out upon them. Duhul Sfânt este împărțit. Și o Spirit Sfânt a derramat sobre eles. Of tongues of fire. E como se fosse como se fosse uma outpouring of the Holy Spirit. Como se fosse uma linha de fogo. Então, o derramamento do Espírito Santo. The experience of the disciples at Pentecost. É a experiência dos discípulos no Pentecostes. Which is described by the Spirit of Prophecy. Essa descrição do Espírito Santo é a chuva ser hoje. Então, aqui nessa história, quando a gente fala sobre os discípulos, a gente tem a chuva temporã, a chuva ser hoje. Essa aqui é o Pentecostes. Eu acho que todos aqui compreendem isso. Esse capítulo lida cuidadosamente com essa história. Então, gostaria de ler para nós aqui. A gente está na página 54, que no nosso português é diferente. Antes de comentar sobre isso, o que Ellen White vai fazer? Ela vai falar sobre essa história. E ela vai combinar esses dois conceitos juntos. Então vamos lá. É verdade que no tempo da era, quando o trabalho de Deus na terra está terminando, os esforços de believers under the guidance of the Holy Spirit are to be accompanied by special tokens of divine favor. Că lucrarea lui Dumnezeu de pe pământ va merge spre încheiere, eforturile sârguincioase depuse de credincioși și consacrați sub călăuzirea Duhului Sfânt vor fi însoțite de deosebite semne ale apropierii divine, ale aprobării divine. Under the figure of the early and the latter rain, eu estou procurando a citação que ele está se referindo e vou colocar hoje. Vou colocar aqui. Of a special outpouring of grace. Simbolul ploii timpurii târzii care cade în țările Orientului la vremea semănatului și secerișului começa na página 30, parágrafo 1. Atos dos Apóstolos, página 30, parágrafo 1. Eu estou lendo agora a última frase do parágrafo. O derramamento do Espírito Santo nos dias dos apóstolos foi o começo da primeira chuva ou temporã, e glorioso foi o resultado. Até o fim do tempo, a presença do Espírito.
Até o fim do tempo, a presença do Espírito deve ser encontrada com a verdadeira igreja. Atos dos Apóstolos, página 30, capítulo, parágrafo 1. Então, esse derramamento do Espírito é visto como a primeira chuva. Não, esse derramamento do Espírito é comparado com a queda da chuva ser hoje. Então, no Pentecostes, o derramamento do Espírito foi a chuva temporã. E essa experiência da chuva temporã te leva até a chuva ser hoje, no fim do tempo. E a experiência da chuva ser hoje vai nos preparar para o segundo advento. A experiência da chuva ser hoje vai acontecer quando a igreja estiver numa condição laodiceiana. Esse é o primeiro advento e este ali é o segundo advento. E esse é o argumento que nós usamos. Para entender nessa história, nós teremos que ter a experiência de Éfeso. Então você tem um padrão de repetição. Então, se você volta para essa história, no Pentecostes, esse é o derramamento do Espírito Santo na chuva ser hoje. É a experiência da chuva ser hoje dos discípulos. Nessa linha na história, o que é a linha do Israel antigo. O mesmo derramamento nessa linha da história para o Israel moderno ou espiritual é a chuva temporã. Então, esse derramamento do Espírito numa dispensação é a chuva ser hoje, e em outra dispensação é a chuva temporã. Os discípulos estão em um ponto de duas dispensações. O link que conecta essas duas dispensações. Como a Páscoa, ela faz uma transição para a última ceia. I'm not sure if you're all aware. Eu não sei se todos estão cientes que quando eles tiveram essa refeição, na verdade eles tiveram duas refeições, não apenas uma. Eles comeram na Páscoa e eles comeram a última ceia. Então, nesse único evento, eles comeram duas refeições. O que é um princípio similar que no Pentecostes você tem a chuva temporã numa dispensação e a chuva ser hoje em outra dispensação. Então aqui tem uma relação entre Laodiceia e Éfeso. Existem muitas formas de entendermos essa experiência. Então antes de virmos aqui na Romênia, nós estávamos numa reunião. Reunion. É uma ilha na França. E a gente fez umas séries introdutórias em Daniel capítulo 2. Então, se você tiver interesse de olhar essas séries, explica a relação entre Laodiceia e Éfeso através do framework de Daniel 2.
explica a relação entre Éfeso e Laodiceia em Daniel 2. Sabe que tem uma montanha, sabe que tem uma montanha e uma pedra vem. E isso é representado nessa relação. Você sabe como a história da igreja no Novo Testamento funciona? No Antigo Testamento funciona. Tem uma nação judaica, um grande monte. E o que acontece? Ele está falando do Novo Testamento, né? Os discípulos, eles vêm, então, uma igreja pequena que cresce. Então, essa relação entre Laodiceia e Éfeso, a razão que essa relação se torna significativa, isso aqui foi discutido na Alemanha na semana passada. Os judeus, nessa história aqui, a história da Laodiceia, o que eles estavam esperando? Eles estavam esperando o Messias. Nós sabemos disso. Que tipo de Messias eles estavam esperando? Estão esperando um meek, mild Messiah that's going to be crucified? Será que eles estavam esperando um Messias humilde? Humilde, que fosse reinar, que seria crucificado? Ou eles estavam esperando um rei? A Bíblia fala sobre tornar as pessoas livres. No Antigo Testamento fala sobre isso. O que será que isso significa? Se você é um judeu nessa história, será que uma pessoa vai te livrar da tua condição pecaminosa? Ou vai te livrar dos jugos romanos? Dacă ai fost judeu, te-ai fi gândit că omul acela care vine te va elibera de păcat sau te așteptai să te elibereze de jugurile romane? How do you read those verses? Como você lê esses versos? What are you expecting? O que você está esperando? O que você espera nesse verso? O verso está claro. Você vai ser liberto. Você tem que decidir, livre do quê? Livre do pecado? Ou livre dos romanos? Você sabe que esses são os argumentos que estão acontecendo no Novo Testamento. Então nós vamos até... Chegamos em João Batista, e ele está lendo o mesmo verso que todos os outros estão lendo. E como que ele entende esse verso? Será que ele entende o verso quando diz que eu vou te livrar? Será que ele quer dizer livre do... Será que ele está se referindo a ser livre do pecado ou livre dos romanos? Esse seria um grande profeta. Qual dos dois você vai escolher? João Batista. Ele disse que você vai se libertar. Jesus, o Messias, vai te livrar do pecado ou dos romanos? Qual é a mensagem dele? Um ou dois? Então a gente tem aqui respostas diferentes. Então, se você checar de forma cuidadosa, na verdade você nem precisa checar isso tanto, mas ele está ensinando esse aqui, o 2, que Jesus vai virar e ele vai te livrar dos romanos. Para aqueles que falaram um, deixa eu te lembrar de uma história que você já conhece. João está na prisão.
Enquanto ele está na prisão, o que está passando pela sua mente? Ele não está entendendo o que Cristo está fazendo. Ele está se questionando: será que eu cometi um erro? Para apontar todos a Cristo, o Messias, a Jesus, o Messias? Por que será que ele está tendo dúvidas? Porque Cristo não está fazendo o que ele pensou que Cristo faria. Ele manda seus discípulos para Cristo e diz: é você o... Por que eles fazem essa pergunta? Você é esse? Então ele agora ele está em dúvida, ele não acredita mais que Cristo é o Messias. Porque pelo entendimento dele, o entendimento dele era o número 2, não o número 1. Jesus fala para os discípulos para observar e aprender. O que eles fazem? Eles voltam para João. E o que acontece? João, então, ele finalmente entende que Jesus veio para o número 1, não o número 2. Cristo não vai encostar nos romanos. O problema dele só vai se resolver alguns anos depois. Então, é isso que tem uma discussão dentro da igreja. Onde está o reino dos céus? Será que está no exército, esse que você pode ver? Ou se o reino de Deus está em você? É o pecado? Ou é destruindo os romanos? Então, João, ele tem a mesma teologia do que da igreja. Será que a gente pode ver isso? Isso está fortemente documentado. Sabemos que isso é verdade. Quem que corrige esse erro? Não foi os discípulos de João? Na verdade, os discípulos, seja os discípulos de Cristo ou os discípulos de João, eles não sabem o que está acontecendo. E eu quero te lembrar que são 12 discípulos. Se a gente só pensar nos 12, né? Porque na verdade tiveram outros. Você vai de 12, de 70 e de 120. Mesmo com os 12 discípulos, havia algumas mulheres que o seguiam, que é uma história diferente. Mas o que eu quero acrescentar é que na cruz, quem que falha? É o homem ou a mulher? Todos os homens falharam, todos, exceto uma mulher que era fiel. Era a mulher que achou Cristo, encontrou Cristo. Ele encontra a Maria como primeira. E isso, ele encontra Maria, essa é uma mensagem profética. Eu só quero apontar aqui para um fato. Eram 12 discípulos. E eu vou dividir eles em 2, 5 e 7. Por que eu estou fazendo isso? Quem são esses 5 discípulos? Não por nome, a gente não precisa colocar o nome deles aqui. Mas esses primeiros 5 discípulos, quem eram esses primeiros discípulos? Eram os discípulos de João. Os primeiros discípulos de Cristo eram os discípulos de João. Eles passaram de uma transição de discípulos de João para discípulos de Cristo. Então, 7 novas pessoas vêm.
João tinha mais de 5 discípulos. Tinham outros. Então, esses outros discípulos, eles permaneceram com João. Eles não fizeram uma transição para se tornar discípulos de Jesus. Até João morrer, pelo menos. Então, a história dos discípulos é uma história complexa. Alguns permaneceram com João. E aí acaba tendo uma tensão ali entre os discípulos de João e os discípulos de Cristo. E aí tem esses outros discípulos que são todos Jesus, um em dois tipos. Então tiveram outros discípulos que foram discípulos de João e de Jesus. Alguns que se tornaram diretamente discípulos de Cristo e outros que passaram por uma transição. Nós não somos tolos. Existiam três grupos de discípulos. Um grupo que permaneceu com João. Então temos um segundo grupo, que eram primeiros de João e depois se tornaram de Jesus. Então tem um terceiro grupo, que eram os discípulos apenas de Jesus. Nós temos a mesma dinâmica hoje. Nós temos um grupo que, não importa o que aconteça, vão permanecer leais ao primeiro mensageiro. Tem um segundo grupo que tiveram uma transição de sua lealdade do primeiro mensageiro a este movimento. E tem um terceiro grupo que entrou já nesse movimento e nunca tiveram uma ligação com o primeiro mensageiro. Alguns nem conheceram ele. Não tiveram nenhum tipo de associação com esse primeiro mensageiro. Então a dinâmica do Novo Testamento está sendo desenvolvida hoje também. A razão por que eu estou falando, ressaltando esse ponto, é por causa dessa relação entre Laodiceia e Éfeso. Agora, de acordo com o treinamento que ele teve, ele via as coisas da mesma forma que a igreja via. Ele via o pecado, ele via o problema. Ele tinha uma mensagem de medo. Ele falava: se assuste, tema, porque o tempo probatório está chegando e você tem que se arrepender. Então a questão é, ele queria que as pessoas se arrependessem dos seus pecados, os pecados que a igreja os ensinou. Nós chamamos o pecado dos pais. Algumas pessoas hoje falam de pecados proféticos hoje. Mas eu gostaria que você percebesse um ponto importante. Quando ele fala para as pessoas se arrependerem pelos pecados deles, por causa dos maus entendimentos deles, mau comportamento, o que ele está falando para eles fazerem? Pelo que ele está dizendo para eles se prepararem? Ele está dizendo: alguém está para vir e um evento está para acontecer que vai destruir os romanos de acordo com aquilo que a igreja ensina. Será que ele estava correto ou incorreto na sua mensagem?
Ele estava errado. Ele estava errado na sua mensagem, no seu entendimento. O segundo mensageiro, Jesus, had to correct his false ideas of prophecy. Jesus teve que corrigir as suas ideias falsas de profecia. Jesus trebuia să vină al doilea mesager și să corecteze ideea greșită cu privire la profeție. And there's a struggle. Existe uma batalha, uma luta. Mas eu quero que você se lembre que teve uma tensão entre os discípulos. Se você voltar na história de João na prisão, os comentários de Ellen White da sua experiência são comentários bem gentis. Mesmo Jesus, quando ele fala a todos sobre a experiência de João, ele é gentil a falar. Mas eu quero que a gente fique claro. Se você tem que escolher a quem você deve culpar, para onde que viria a culpa? Será que a culpa seria de João ou seus discípulos? Ellen White é explícita nesse ponto, nesse problema. Ele diz que foi a culpa dos discípulos. Eles começaram a criar questões de ciúmes, na mente, no coração de João. E se eles não tivessem feito isso, João teria facilmente tido uma transição do seu ministério para o ministério de Cristo. E esse é um ponto importante para sabermos. Se você realmente acredita em linha sobre linha, se você vê aquilo que está acontecendo nessa história e compara com a nossa história, todas essas coisas foram escritas para o nosso tempo, para a nossa instrução. Para aqueles que têm que o fim dos dias está chega. Então, aqueles que permaneceram como discípulos de João e não estão dispostos a fazer uma transição para um novo movimento, eles entendem o que está acontecendo, o tempo que eles estão vivendo na profecia. Aqueles que fazem essa transição, não que não fazem. Porque os discípulos de João, eles não sabiam bem. Eles não ajudaram João, eles atrapalharam. E eles começaram a destruir essa pessoa. Mas a gente pode ir para uma outra história. A gente pode ir para a história dos Milleritas. E nós sabemos que os seus discípulos, os discípulos de Miller, você tem os mesmos três grupos. Eles não fazem isso uma vez, eles fazem duas vezes. Eles não fazem isso uma vez, eles fazem isso duas vezes. Isso que ele vai falar. O que que eles fizeram? É a mesma história que os discípulos de João. Eles tentaram persuadir o primeiro mensageiro para não ouvir para a história do clamor da meia-noite do segundo mensageiro. Se você pega apenas a história millerita,
Eles fazem isso duas vezes, você tem dois testemunhas disso. Eles fazem isso. Eles fazem a primeira vez antes de 22 de outubro e a outra vez que eles fazem é após 22 de outubro. Isso se chama repetição e ampliação. Eles fazem isso a Miller. E eles fazem isso para João. Isso também é repetir e ampliar. Estes modelos, esses exemplos, essas parábolas foram designadas para nós entendermos aquilo que vai acontecer na nossa própria história. Pedro fala, falando sobre Judas Iscariotes. Essas coisas tinham que ser cumpridas, tiveram que ser cumpridas. Mas Judas, ele tentou escapar dessa destruição que ele mesmo causou. Para os discípulos hoje, que estão influenciando Future for America para uma direção errada, você deve ler a história cuidadosamente. Todo mundo sabe, seja lá qual lado do argumento você está, que tudo aquilo que eu acabei de ensinar, tudo isso são fatos. Eu não distorci ou manipulei nenhuma parte dessas histórias. O que cada um de nós deve fazer é analisar e entender a aplicação dessas coisas hoje. Eu estou dizendo assim da forma que a gente normalmente fala. Qual é a aplicação desses discípulos que continuaram dando suporte a João e se recusaram a fazer a transição para o novo mensageiro? Qual a aplicação que você faz para isso? No clamor da meia-noite, na mensagem do clamor da meia-noite, Samuel Snow se levanta, não ele sozinho, mas ele tem pessoas que levantam com ele, George Stolz e outros, e ele tem uma mensagem. Todos nós sabemos que foi uma mensagem de Deus, e ele precisava dar suporte ao primeiro mensageiro. Sabe por quê? O primeiro mensageiro tinha duas coisas. Primeiramente, ele tinha autoridade, influência. Você sabe o que mais que ele tinha? Ele tinha infraestrutura. Infraestrutura pode dizer coisas diferentes em dispensações diferentes. Agora, a mensagem desse evangelho precisa ser espalhada para cada um. Como que seria espalhada para todos na história dos Milleritas? No verão de 1844. Eles não tinham internet, eles não tinham smartphones, eles não tinham vídeos. Como que você disseminava informação? Os Milleritas eram experts em informação tecnológica. Eles eram experts nisso. Por anos, antes desse evento, eles construíram um sistema de informação grande que, se eles tivessem qualquer novidade, isso seria distribuído para as pessoas de forma rápida. Naquele período,
Era algo super avançado. Era o processo de, era de impressões. Esses, essas impressões eram a ferramenta que Deus usava para disseminar a informação por toda a América. O quanto, né, que a América já existia naqueles dias. Mas o que os associados de Guilherme Miller faziam? Porque eles tinham a chave para a informação, o maquinário de informação, essa infraestrutura. Eles tinham a chave disso. Então, na mensagem do clamor da meia-noite, quando eles não gostavam do que Snow estava fazendo, eles preveniram ele de dividir, de espalhar a sua mensagem. Eles se recusaram a publicar todos os seus materiais. Pense na significância disso. Você pode olhar esses diagramas. Você vê essa pessoa aqui, Joshua Behind, essa pessoa que publicou e promoveu esse diagrama. Ele é o homem que começou a impedir com que as impressões fossem feitas. Ele era a mão direita de Miller. E eu quero lembrar-nos, caso você não saiba, que Miller, ele estava bem adoentado nesse momento. E quando alguém está adoentado, ele é muito influenciado. Esse é um tema bem que se repete. Foram os discípulos no tempo de Cristo. Eram os associados no tempo de Miller, que estavam impedindo que a mensagem do clamor da meia-noite fosse espalhada. E influenciaram a mente do primeiro mensageiro. Cada um de nós deve decidir. São esses exemplos que a gente deve entender. Você realmente acredita em linha sobre linha? Se você aceita, então qual é a aplicação para nosso tempo? Eu quero adicionar mais dois pontos. Segundo, a mensagem de João. Os romanos, eles seriam destruídos através dessa mensagem. Onde será que João tirou essa mensagem? Será que ele pegou essa mensagem de Deus ou da igreja? Ele pegou essa informação da igreja. Que igreja é essa? A igreja de Laodiceia. Então, João, ele tinha uma mensagem laodiceana que precisaria ser corrigida e adaptada. Mas João não tinha habilidade de fazer isso por ele mesmo. Vem um segundo mensageiro para ajudá-lo. E João teria tido sucesso. Tudo teria dado certo se não fosse sobre a distração, o problema dos discípulos terem distraído ele. No pretexto de alertar João, que na verdade levou ele para baixo, destruiu ele. Todos esses são fatos. E mas qual aplicação tem para nós? Todos nós sabemos que João usava uma metodologia laodiceana para entender o cumprimento da profecia na sua própria dispensação.
Será que a gente pode ver isso? Fale amém se você pode ver isso. É claro. O que é assustador ao terminarmos é o seguinte ponto que eu vou, e último, chamar a nossa atenção aqui. Na verdade, eu vou fazer dois pontos. Este aqui é o primeiro. Eu estou tentando evitar de entrar nas apresentações de Future for America e ser crítico. Mas algumas vezes a gente precisa fazer isso. Na primeira apresentação que o Future for America colocou recentemente, após a nossa separação, houve uma afirmação curta que foi feita. E a menos que você entenda toda essa história, talvez aquilo não queira dizer nada a você, aquela afirmação que ele fez. E este é o comentário. A pessoa que falou por Future for America falou o seguinte, eu vou parafrasear, porque eu não consigo lembrar exatamente a forma que ele falou. Tem, esse é o clamor da meia-noite. E eles estão usando, então, ideias estranhas. Estranhas metodologias. Que essa, né, pessoa que está falando não está familiarizada. E o nosso ancião Jeff falou o seguinte: o que eu vou fazer? Eu vou voltar a usar a mesma metodologia que eu já usava. Eu vou começar a voltar a ensinar da forma que eu sempre ensinava. Mas o problema é, ele não usou a palavra o que ele falou é que ele disse que ia usar a metodologia. Ele não falou nessa palavra, mas de que ele usa a mesma metodologia que ele usava. E ele falou que ele ia usar a mesma metodologia laodiceiana que ele sempre usava. E isso eu não estou parafraseando. Porque ele não está de acordo com a metodologia que nós usamos. Pior que isso. O problema maior é que ele não entende verdadeiramente a nossa metodologia. A implicação disso é que ele não entende a nossa metodologia. Implicação não é exatamente a palavra, mas é perto do que eu quero dizer. O que ele quer dizer? Deixa eu resumir esse ponto. João Batista, o primeiro mensageiro, tem um mal entendimento de profecias do fim do tempo. Ele pegou sua teologia da igreja de Laodiceia. Ele não pegou ela de Deus. Deus usa João para fazer um trabalho que nenhum outro poderia fazer. Ele é o homem de Deus para o momento. Ele era o grande profeta. Mas ele precisa ser reeducado em alguns pontos. Porque a sua teologia é tirada de uma igreja laodiceana. E ele não estava percebendo isso. Esse é o primeiro ponto. Os seus discípulos que não tiveram uma transição para Jesus estavam levando problemas constantes para ele.
el îl fac pe Ioan să fie neloial față de Mesia. John should have been a follower of Jesus. E, João, ele deveria ser o seguidor de Jesus. Urmăritor al lui Mesia, urmaș al lui Mesia. But they continue to tempt and provoke him. Mas eles continuaram a provocá-lo para causar uma separação. Continuat să îl tenteze, să-l ispitească pe Ioan să facă această separație între el și Mesia. Por quê? Why would these disciples do that? Por que esses discípulos fizeram isso? Porque eles tinham ciúmes. Eles estavam com ciúmes da reputação de João. Eles estavam com inveja, ciúmes de que João teria que cair e Jesus crescer. O que é tão triste é que João nunca teve ciúmes, inveja no seu coração. Ele nunca teve nenhum tipo de ciúmes, nunca expressou. Mas esses pensamentos, esses planos que os discípulos tinham, começaram a ter efeito na mente dele. Vai para a história de Miller. As dinâmicas são as mesmas, mas os detalhes são diferentes. Linha sobre linha. Você começa a ver o que está acontecendo, o que vai acontecer no fim dos tempos. Os discípulos de João, eles não tinham controle da infraestrutura. Na história millerita, eles tinham. Miller era poderoso. Seus associados controlavam tudo. Eles controlavam as finanças. Eles controlavam a maquinaria. Mas na história de Cristo, João e seus discípulos não tinham tudo isso. Linha sobre linha. Você une as duas. Então, nós discutimos que a teologia laodiciana que João tinha agora foi colocada de forma pública. O elder Jeff já stated that he will only use a Laodicean que o ancião Jeff falou que ele só ia usar a metodologia laodiceana para ensinar a mensagem. Para aqueles que são dispostos a ver, a profecia está se cumprindo. E para aqueles discípulos que continuavam a encorajar através dessa linha de pensamento, olha o que você está fazendo. Olha a parte que você está exercendo. Esse é um fim perigoso para as pessoas que vão continuar nesse caminho. Para aqueles que continuaram nesse caminho. Nós falamos sobre Miller. E nós falamos sobre seus associados. Eles afetam sua mente. Eles afetaram a sua mente duas vezes, pré-outubro e pós-outubro. Pré-outubro é na história do clamor da meia-noite. E na história deles, eles preveniram que a mensagem do clamor da meia-noite fosse distribuída com as finanças e o maquinário do movimento. Aquelas que Miller e seus associados controlavam. Então, Snow, ele teve que começar a publicar sua própria revista. Ele teve que começar a buscar impressões, outros tipos de impressões de finanças, outras alternativas, né? E o que, que isso quer dizer pra gente? Faça essa pergunta pra você, ao você decidir a que lado você está.
As pessoas que estão, vocês que estão aqui ou as que estão ouvindo essas palestras, a que lado desta controvérsia você vai se levantar? Você vai levantar do lado dos discípulos que estão guiando, conduzindo João? Você vai estar com esses associados que, de forma intencional, de forma premeditada, preveniram que a mensagem do clamor na meia-noite fosse dada para o povo de Deus? Você ficará com o primeiro mensageiro que quer dar uma mensagem laodiceana, quando eles sabem que não tem uma mensagem alternativa para dar? Essas são as perguntas que cada um de nós estamos sendo confrontados. Mas a gente não deve estar confuso. A gente não deve estar confuso e lidar com ataques pessoais, chamando as pessoas de mentirosas, as pessoas de más, dizendo que essas pessoas, elas são representantes do diabo, que elas pertencem ao diabo. Se você está usando esse tipo de linguajar, você já sabe então que você não faz parte desse movimento, porque você não acredita em linha sobre linha. Me diga, quem era de Satanás, João ou Satanás ou Cristo? Me fala, quem veio, quem era de Satanás? Miller ou Samuel Snow? Nenhum deles. O nosso trabalho, quando a gente começa a usar esse tipo de linguajar, não é o mesmo quadro desse movimento, porque não está de acordo com a metodologia de linha sobre linha que nós preferimos acreditar. Se você quer buscar respostas daquilo que está acontecendo hoje, não começa a demonizar as pessoas. Demonizar, acho que existe essa palavra. Ideias demoníacas, né? Não use palavras retóricas. Não use técnicas, atitudes de debate. Não comece a falar sobre encontros privados, discursos privados, que você não estava lá para ver o que aconteceu. Tudo isso são problemas que a gente não deve lidar. Isso são questões diabólicas. Se você quer saber a que lado você deve se colocar, é muito fácil ver. Não é complicado. Voltando à linha de Cristo. Decidindo, descubra qual discípulo que você é. Se você sempre foi um seguidor do primeiro mensageiro e diz, eu vou continuar com ele, se você ainda acredita em linha sobre linha, ficando no movimento, se você não acredita, você deve então deixar esse movimento. Agora, se você acredita em linha sobre linha, pergunte a você essa pergunta. O que esses discípulos? Será que eles estavam fazendo um bom ou um mau trabalho? Você sabe a resposta. Quando João morre, eles não tinham nenhum lugar aí, a não ser
ir atrás de Jesus, indo para a linha dos Milleritas. Se você está tentando destruir a mensagem do clamor da meia-noite, observe o que aconteceu. Foi um projeto falho. Você pode pegar sites, você pode fechar sites, você pode fechar com... Você pode fechar os métodos de impressão, você pode fazer com que as pessoas parem de ouvir Samuel Snow, você pode dizer quão mal Samuel Snow é, mas a mensagem ela não para. Samuel Snow, ele começa então a imprimir suas próprias revistas. E o que acontece é que, eventualmente, todos acabam entrando no mesmo barco. Então, pense nas decisões que você vai fazer. Então, e o porquê você está lutando. Quais são os problemas? Não seja enganado por esse barulho. Não fique confuso sobre personalidades, sobre as coisas que estão acontecendo na vida privada de cada indivíduo. Essa não é a forma de entender as profecias do final dos tempos. Vamos orar. Nosso Pai Celestial, nós te agradecemos e te louvamos pela sua bondade. Nos ajude, Pai, a se posicionar de forma firme na verdade para te amar e te honrar. Sabemos que hoje nesse movimento existem muitas pessoas que estão no vale de decisão. Eles não sabem a que lado eles devem seguir. Eu oro para que o Senhor dê a eles graça, primeiramente, para não ouvir informações falsas, as mentiras, as opiniões, mas, ao invés disso, os ajude a olhar para as linhas. Todos clamam acreditar nessas linhas. Os ajudem a ver como claro a história de João e Miller é. Nos ajude a ver que a condição laodiceana, a mensagem que é dada por laodiceanos, não é a mensagem do clamor da meia-noite. Você nos deu uma mensagem de Éfeso. Essa é a verdade que nós devemos nos apegar. Que cada um de nós decida se apegar do lado correto e não sustentar comportamentos maus, não encorajar para não machucar a mente e o coração do primeiro mensageiro. Essa é a oração para aqueles que estão no vale da decisão. Em nome de Jesus. Amém.